Preste atenção, garota burra. Vou perguntar uma última vez. Por que não se livrou desse dragão infernal? Eu tentei assustá-lo, Vossa Alteza. Mas ele não tem medo de nada. De nada? De nada? Por que eu tenho treinado você todos esses anos? Use uma magia! Tome um grimório! Invoque um monstro e acabe com ele! Matar ele? Não me importa o que fizer, pivete inútil! Desde que se livre dele! Certo. Vamos ver o que temos aqui. Isto deve servir. Não pode me prender pra sempre aqui. Você aí, me tira daqui. Isto é inaceitável. Você, venha cá. Ah, não. Mas que diabos? Quando eu soube que a feiticeira estava planejando emboscar você, cheguei aqui o mais rápido possível. Mas não se preocupe.